Conversamos com Edmundo Xavier, vice-prefeito, conhecido como Senhorzinho. Ele que na noite dessa sexta-feira participou aqui da abertura do São João Bate-Quente aqui em Dom Macedo Costa. Vice-prefeito, o que esperar dessas festividades aqui no município? Primeiramente, eu gostaria de agradecer a coordenadora Ieda, ao lado da minha esposa, a vereadora Lene, e também Neguinha, as três que estão em frente da organização do São João de Dom Macedo Costa. O que dizer das atrações que foram apresentadas aqui hoje? Ah, com certeza as atrações vão trazer muita alegria e conquistar muitos visitantes de cidade e circo vizinho. O senhor que assistiu a apresentação ali no PowerPoint, o que dizer também da decoração que está sendo proposta para aqui, para Dom Macedo Costa? Essa decoração é uma demonstração de pessoas criativas, pessoas criativas que estão em frente da organização de toda a nossa festa junina. Aproveitando, seja a sua mensagem aos munícipes e aos foliões aqui de Dom Macedo Costa. Neste momento eu gostaria de desejar um bom São João com muita paz, muito sucesso, que os visitantes e a nossa família macedense brinca em paz, com muita harmonia e com muita alegria, e que nada de ruim aconteça.